Agora que você já sabe como fazer o som da letra E, eu vou te contar um segredinho. A gente nem sempre pronuncia o E em francês, mesmo quando tem um E escrito dentro da palavra, tem a letra E na palavra. Alguns linguistas chamam até esse E de E mudo ou de E caduco, porque ele era falado antes, pronunciado, e aí caiu, as pessoas começaram a modificar, e tanto que hoje é o padrão de tirar o som da letra E em muitos casos em francês. Então, até lá o século XVII, era normal as pessoas pronunciarem esse E. Então, o verbo dizer, dire, dire, fazer, faire, até o século XVII. Mas aí caiu, então ao invés de a gente falar dire, a gente diz dir. Então, pode ver, ele para ali na letra R e o E a gente ignora. Então, isso acontece com muitas palavras em francês, é a regra agora. Se é um E final, a gente vai simplesmente, não vai dizer o som dele. Então, dire, faire, merde. Merde também caiu, a gente acaba não pronunciando E, a gente acaba falando merde e para no D. Quer dizer que antigamente a gente conseguiria diferenciar, então, amigo masculino de feminino. A gente tinha ami. E, ami, mas agora caiu, e como a pronúncia do E caiu, na oral a gente não consegue ver a diferença. Ami, ami. E caiu o som da letra E não só no final da palavra, mas também no meio da palavra. Então é normal a gente simplesmente tirar o som desse E no meio da palavra também. Então a palavra petit. Também a gente pode simplesmente tirar o som desse E, e ao invés de falar petit, a gente fala simplesmente ti, tá? Então é um pezinho mudo lá no começo, porque aquele E ali tá perdendo o som. Então, nesse caso, no meio da palavra, tanto uma pronúncia quanto a outra são válidas, você pode pronunciar o E ou tirar. E quando isso acontece na pronúncia do som da letra E cair, quando a gente quer transcrever esse efeito de uma palavra falada bem rápida sem o E, mesmo que esse E exista na escrita, a gente costuma substituir a letra E por um apóstrofo, mesmo que seja no meio da palavra, vocês já devem ter encontrado isso dentro de letras de música. Às vezes você está lá acompanhando a letra da música e tal para cantar junto e de repente você tem uma palavra lá que ela tá cortada com um apóstrofo. É isso que quer dizer. A letra tá tentando ali representar a forma que aquela palavra vai ser dita, então dita sem aquela letra E que tá ali. Então eles colocam um apóstrofo no meio da palavra. Mas claro que existem casos onde a letra E sempre é pronunciada. Por exemplo, quando fica muito difícil de pronunciar a palavra sem aquela letra E, quando tem muita consoante junta, tá? Então é muito difícil colocar três consoantes juntas. Vamos pensar então na palavra mercredi. Se eu tirar esse E de mercredi, fica quase impossível de falar. Não dá. Então nessas palavras é certeza que ele vai ser sempre pronunciado, até porque é mais fácil de falar assim. Mercredi. Outro caso onde o som E vai aparecer bem é quando a pessoa está irritada. Então a pessoa está irritada e ela vai querer pronunciar tudo de uma forma bem clara. Então isso acontece também. Normalmente ela não utilizaria aquele som de E, mas quando ela tá brava, ela fala E, je te parle. Oh merde! J'ai tout fait tomber! Também dentro de músicas, muitas vezes para manter o ritmo da música eles precisam daquela vogal, então eles vão também colocar a pronúncia do E, mesmo que na oralidade ele suma dentro da música para dar ali o ritmo certinho. Principalmente as músicas que são um pouco mais lentas e tal, tem uma do Serge Gainsbourg que eu adoro, que eu acho que ele faz bastante isso. Como que é a música? Écoute ma voix, écoute ma prière, écoute mon cœur qui bat, laisse-toi faire. E também, se você for lá pro sul da França, as pessoas têm uma tendência de falar mais assim, então um sotaque de marcar mais o som da letra E. Então, se você viajar para lá, você vai perceber que as pessoas falam assim mesmo, mas é considerado um sotaque da região. Tira o som da letra E. Fica até mais fácil, na verdade, ó, isso daí melzinho na chupeta, não precisava nem ter feito vídeo, isso daí só, pá, não fala o E. Talvez ficasse mais fácil, né, fazer. Gente, fazer o... Beijão pra vocês!
E até a próxima, pessoal. Tchau!